Oi. Pessoas, tudo bem? Sou Nando, Nando Oliveira, juntinho, juntinho, coladinho, coladinho, se melhorar vira festa. Joinha, hoje dia 12 de novembro de 2013, tô aqui fazendo um videozinho para guardar, né? De coração, isso é bom, importante. Estamos aqui no estúdio da Cor da Vida, aqui em Vila Velha, no Espírito Santo, precisamente no bairro de Itapuã, tá bom? Linda, não posso falar linda não, senão minha esposa me quebra, né? Mas eu minha linda, né? Ela está linda, né? Linda, minha amiga Catrine Leite, pra quem é a Catrine Leite? É ela. Sou eu. Fale algo, Cacá, fale algo. Fale algo. Então, gente, eu tô muito feliz porque agora eu tenho meu quadro Quebra Galho, eu tô muito feliz por isso, porque eu tô recebendo a oportunidade, algumas oportunidades que eu tanto queria. E o Quebra Galho é só o início de uma grande loucura que vocês vão ver, vão ouvir falar muito de mim ainda. Esse vídeo é um dos primeiros de muitos que vão rolar ainda. Ah, é, né? Ah, garota! Muito bem. Acha que eu sou pouca coisa? Não sou, não. É só o início, meu amigo. É só o início. Fazer o quebra-galho agora, tá, gente? Quebra-galho com ela, Catrine Leite. Leites. Vamos mudar. Mal. Vou falar e filmar. É muito fácil de se fazer. E vai colocar os pedacinhos ali dentro. Frango, né, da carne que você for usar, e vai sacudir um saquinho, né, que você vai empanar ele sem sujeira nenhuma. Você não vai sujar um monte de prato, um monte de louça, vai sujar só aquele saquinho. Depois você pode jogar ele fora. Diego Júnior na programação da sua corrida, que ele é tudo bom. Eu vinha. Vamos acelerar o resultado de promoção para você em todo 3350029, 3350029. Tá filmando a Catrine Leite, Cacá, dia 12 de novembro de 2013. O Vacuum da Vida é aquele que é tudo de bom, tá? Beijo no coração. A Cor da Vida é aquele que é tudo de bom. 9 horas e 13 na Cor da Vida. Daqui a pouquinho tem quebra-galho com Catrine Leite na Cor da Vida. Aquela dica esperta, aquela dica importante para o seu dia a dia, para você, minha amiga, dona de casa, você.
pode perder, viu? Exatamente. Olha lá, wake up. Pessoal, vai começar o Holy Ground, Record da Vida. Aqui na Rádio é tudo de bom. O Dede já está sambando ali. Holy Ground no sambinha no pé. Tudo escrito. Vamos lá, filma aí, ó. Mas é o seguinte, ó. Vai começar daqui a pouco o Holy Ground, Record da Vida. Com aquele ali, o DJ Vermelhinho, o DJ Cuti Cuti. Nando Oliveira na parada. Vamos detonar só as melhores. Se é segunda-feira, é o Dia Internacional da Ligeira, a Cor da Vida joga isso pra bem longe e detona só os melhores. Segura aí, vamos começar. Vamos que vamos! Estamos aqui na Rádio Acor da Vida, a rádio que é tudo de bom. E é claro que eu quero convidar você, meu querido ouvinte, ouvinte tudo de bom, para ouvir o Holy Ground da Acor da Vida de segunda a sábado com o DJ Dedê, que vira só as melhores para você. O melhor da música gospel mix é com o DJ Dedê. Ele toca só as melhores. Então fecha aqui com a gente da Acor da Vida, a rádio que é tudo de bom. Valeu!